Fala, nações do Celeste, beleza? Aqui quem nos fala sou eu, Geo Reis, trazendo mais um vídeo aqui pro canal Cruzeirão Cabuloso. E hoje, gente, mais um vídeo de notícia aqui pra vocês do maior de Minas Cruzeiro Esporte Clube. No vídeo de agora, galera, vamos bora falar sobre o Cruzeiro. Porque, meus brodes, né, o Cabuloso se acertou com a Minas Arena e vai jogar com o Fluminense no Mineirão, beleza? O Cruzeiro tá de volta aí, né, ao Gigante da Pampulha, certinho? Assim, galera, vão dar um prazo aí, pra volta, né, tipo assim, o Cruzeiro poderia já jogar contra o Santos, né, mas pelo que parece, esse jogo vai ser no Independência mesmo, porque lá no Mineirão estão trabalhando ainda na grama, né, o gramado tá sendo ainda preparado, tá sendo replantado, né, agora eu acho que já foi replantado, tá sendo aí trabalhado, né, tipo assim, precisa aí meio que fazer, né, e o acerto entre as partes aconteceu na tarde dessa sexta-feira em reunião virtual com membros dos clubes, estádio e governo, né, e o Cruzeiro fez aí um contrato de 3 anos, vai até 2025, jogando no Mineirão, legal demais, gostei demais, é muito top. O Cruzeiro tá de volta ao Gigante da Pampulha, né? O último jogo do Cruzeirão, galera, lá foi no ano passado contra o CSA, né? Então, tipo assim, faz muito tempo, cara. É muito tempo que a gente não joga no Mineirão. E a gente com saudade pacas, né? Porque nós, né, sabemos aí que o Mineirão é a casa do Cruzeiro, né? E lá, velho, dá pra gente sonhar em alguma coisinha nesse ano, tá ligado? Tipo assim, porque você jogar na sua casa, velho, tipo, é diferente. Claro, Independência lotada ali vira um caldeirãozinho, mas, pô, é pequeno e tal, velho, né, lá um lado ainda é aberto, então, tipo, não é fechado, né, e é diferente você ter 20 mil pessoas gritando ali do que você ter 60 mil pessoas, né, então, tão muito brabo mesmo, gostei pra caramba do Cruzeiro, tá, de volta aí ao Gigante da Pampulha, e uma coisa legal, né, funcionou aí a pressão que o Cruzeiro colocou em cima da Minas Arena, o estado de Minas Gerais também, no estado ele interviu, né, pra fechar esse contrato, então, né, muito legal, belo trabalho da diretoria do Cruzeiro. Galera, antes de continuarmos aqui, eu quero pedir pra você deixar o like se gostar, se ainda não foi inscrito aqui no canal e é novo por aqui, se inscreve, ativa o sininho, compartilha o vídeo com seus amigos e deixa aí nos comentários a sua opinião. Então, galerinha, vamos embora falar sobre o Cabuloso, né, porque, meus brodes, é o fim da novela, né? Porque depois da mediação do governo de Minas Gerais, Cruzeiro e Minas Arena chegaram a um acordo nesta sexta-feira, dia 28, e desta forma, segundo apurou a Itatiaia, o Clube Celeste voltará a mandar seus jogos no Mineirão a partir de maio. O primeiro compromisso da Raposa no Gigante da Pampulha, inclusive, já tem data marcada, será aí no dia 10 de maio contra o Fluminense pela quinta rodada do Campeonato Brasileiro. Inicialmente, as negociações apontavam para um acordo de 3 anos, no entanto, as partes optaram por assinar um contrato válido até o fim desta temporada e as condições para os próximos 2 anos estão alinhadas, né, e é tipo, meio que quase automático, né, conforme informada aí a reportagem. O que travava o acerto entre as partes eram detalhes comerciais relacionados, segundo a apuração da Itatiaia, às discordâncias que estavam relacionadas ao pedido do Cruzeiro sobre compartilhamento de receitas na venda dos bares, estacionamento, camarotes, além da parte que cabe ao clube da venda de ingressos. A Minas Arena discordava de alguns pedidos do Clube Celeste e não aceitava compartilhar determinadas receitas, e ambas as partes abriram mão de algum pedido, né, para que pudesse chegar a um denominador comum. Em entrevista no Sport Summit, em evento relacionado à gestão de futebol em São Paulo, Gabriel Lima, que é o CEO do Cruzeiro, falou sobre o tema nesta quarta, dia 26. Ele revelou que ainda faltam alguns detalhes para o fechamento do contrato, mas, né, o que temos de informação neste momento é de que, né, fecharam aí o acordo de 3 anos, né, e claro, né, tá tudo fechado, né, agora não tem mais o que a gente, né, esperar, né. Naquela quarta-feira, né, na última quarta-feira, anteontem, né, o CEO do Cruzeiro falou assim, ó: de 0 a 10 eu vou no 7, que é uma chance de acordo, falta pouco, só alguns pontos, está bem próximo, temos uma nova reunião nesta quinta para tentar encurtar essas distâncias e tenho convicção de que o desfecho vai ser positivo, daí foi positivo sim, deu certo aí pro Cruzeiro, né, e assim, galera, foi necessária uma mediação do governo de Minas Gerais, né, por parte da Secretaria de Infraestrutura e Mobilidade para destravar as conversas entre Cruzeiro e Minas Arena, e as negociações entre as partes acontecem desde o mês de março, e na semana passada ocorreu a primeira reunião do Comitê de Esporte, Cultura e Lazer na cidade administrativa, sede do governo de Minas Gerais, e nesse encontro ficou instituído o prazo de 28 de abril para que as partes pudessem encerrar o conflito que afastava o Cruzeiro do Mineirão. Em um primeiro momento, informações davam conta que a negociação, né, pudesse se estender até a próxima semana, entretanto o acerto foi confirmado nesta sexta-feira à tarde, beleza? Então, galera, esse foi o vídeo de agora, obrigado a todos que assistiram até aqui, se gostou, deixa o like aí embaixo, se ainda não foi inscrito aqui no canal e é novo por aqui, se inscreve, ativa o sininho, compartilha o vídeo com seus amigos e deixa aí nos comentários a sua opinião. Obrigado a todos, valeu, até a próxima, fui, tchau, tchau!